Boa tarde. É boa noite já, né? Ai, gente, tô morta de show de ontem, viu? Peguei tudo. Tá ouvindo, Mayara? Tô ouvindo vocês. Então, eu tô me arrumando pro show. E aqui o barulho do secador tá demais. Mas você tá ouvindo? Eu pedi pra você ler, pra gente acompanhar, entendeu? Entendi. Pera, você quer que suba a galera primeiro? Vou subir, entendeu? Eu vou deixar no microfone. Tá, vou subindo aqui a galera. Agora tá? Aí na hora que eu começo a fazer a montagem, eu lembro que tinha um pessoal, eu vou só pedir para eles comentarem, a galera de teologia, que estudava teologia. Eu lembro que tinha uma galera que aí eu vou subindo essa galera. Galera, comenta aí para ir subindo, fazendo favor. O seu microfone ele tá desligado, tá, Mayara? Deixa eu... Ah, não, entendi que você tá com o secador ligado. Na hora que... Você tinha parado... Era no... Peraí. É que eu tô abrindo o livro ainda. Número 5. Parou no 5 mesmo? É capítulo 3, né? Eu não consigo abrir porque eu tô com o celular. Capítulo 1, 3, Criações de Milagres, número 5. Peraí que eu tô só procurando o livro aqui no meu celular. A gente está no número 5, que é assim, ó. O erro não pode ameaçar realmente a verdade, que sempre pode resistir a ele. De fato, só o erro é vulnerável. És livre para estabelecer o teu reino onde a achares adequado, mas a escolha certa é inevitável se te lembrares disto. O Espírito está em estado de graça para sempre. A tua realidade é só Espírito, portanto, tu estás em estado de graça para sempre. A expiação desfaz todos os erros nesse sentido e a extirpa a fonte do medo. Todas as vezes que vivenciais as garantias de Deus como ameaça, é porque estás defendendo uma lealdade mal colocada ou mal dirigida. Quando projeta isso para os outros, tu os aprisionas, mas só na medida em que reforças erros que já tenha feito.
Isso faz com que sejam vulneráveis às distorções dos outros. Vai ter que ser uma proteção de si mesmo. Agora não está dando mais para entender. Entendi até vulnerável. O trabalhador de milagres, que pode abençoá-lo e para as suas distorções e os liberta da prisão. Alguém pode ler? Vocês irão onde a gente está, então? Sim, eu entendi boa parte, mas aí depois de vulneráveis eu não consegui mais ouvir. É, mas até aí eu estava pensando até em vários versículos que a gente poderia usar para explicar isso tudo. Quem tiver acompanhando pelo PDF, é a página no PDF 75. É logo o início da página 75 quem está acompanhando pelo PDF. É, mas assim, a gente tem o... Eu entendo disso aí muito, assim, algo que eu tenho pensado muito, na verdade, em relação a tudo, né? A religião, a tudo. Às vezes a gente... A religião em si, isso independente de denominação, é, cada uma, dentro dos seus princípios, das suas doutrinas, acabam trazendo certos pesos e certos julgamentos para as pessoas, né? E às vezes até trazendo como um Deus que pune, Deus que castiga. A gente tem esse hábito na nossa cultura, né? Começa lá na criança, a gente falando, ah, não faz isso que Deus castiga, e não sei o quê. E aí ele está falando algo que eu tenho tido muito entendimento lendo a Bíblia agora, né? Porque a Bíblia fala assim, ó, que todos pecaram e precisam da graça de Deus. E aí vai pesquisar no dicionário o que é graça. Graça significa favor e merecido, ou seja, você não precisa merecer. Então você não precisa fazer só o que é certo para merecer Deus, merecer a presença de Deus, merecer Jesus, e esse negócio de acusar, de culpar, de trazer peso, isso não faz parte daquilo que Deus tem. E isso, na verdade, afasta as pessoas de Deus, porque aí quando elas pecam, elas tendem a se afastar, porque elas têm essa visão de que Deus ficou triste e vai castigar aí tudo mais, né? E a Bíblia fala o contrário disso, a Bíblia fala assim, tem um versículo, eu não lembro endereço de versículo, tá? Então, se alguém até quiser ajudar com isso, beleza. Mas eu lembro tudo de cor, só nos seus endereços. É, que fala assim, que se você pede perdão pelos seus pecados, ele fala que Deus, ele é fiel e justo para perdoar o pecado e te purificar de toda a injustiça. Ou seja, ele te purifica da injustiça que aquele pecado causou em você mesmo, nas suas relações e tudo mais. E quando a gente vai replicando essa questão de que de se afastar de Deus, do pecado, que o pecado ele te afasta, te distancia, que é outra coisa que a Bíblia fala totalmente contra, que a Bíblia fala que nem a morte nem a vida pode afastar a gente do amor de Deus, a gente acaba trazendo esse peso para as outras pessoas, porque a gente vai ensinando isso para o outro, vai passando as nossas frustrações para os outros, e isso afasta as pessoas daquilo que Deus tem, do milagre e da presença dele, sabe? É, eu entendi que a gente tem que estar sempre com o Espírito Santo, né? Como eu disse, o Espírito Santo é reto. Sim. Né? E eu acho que é isso mesmo. Que independente, não tem aquele que mereça mais que o outro o milagre, né? O milagre vem para todos, né? Mas sim, que a gente tem que estar cheio do Espírito Santo e buscando cada vez mais andar no caminho certo, né? Mas nem por isso quer dizer que o outro que está errando não vai receber o milagre. Sim, nem a gente mesmo, porque a gente tende a culpar a gente mesmo, né? Então, quando a gente erra, a gente tende a achar que a gente não merece. E a Bíblia fala que não, que todos pecaram, todos precisam da graça de Deus. E é graça. Ele vai fazer porque por amor, entendeu? É porque às vezes a gente não tem consciência de que a gente está errando, né? Sim. Mas aí, a partir do momento que você toma consciência, tudo fica melhor, né? Tudo fica mais alinhado. Mas até aquele que não tem consciência, ele merece. É, ele merece o milagre, né? Sim. Ele merece. Então, vamos pro sétimo. Pro seis, não? Desfaz todo... Seis. Ele pula, na verdade. Não, acho que ela leu seis agora. Ah, é seis, desculpa. Uhum. Sétimo é um setezinho que tinha ali por causa das... parte. É o 6. A gente tá no 6, tá? Acho que a Luísa, Mayara, ela queria muito
contar um milagre que ela viveu na vida dela. Ela tinha escrito, eu achei a coisa mais linda. Se ela puder dividir. Então vamos. Você tá me ouvindo hoje? Lu? Só um minuto. Será que ela caiu? Tá ouvindo, Mayara? Tô ouvindo. Não tô ouvindo a Lu, tá? Tá me ouvindo? Agora. Mayara não tá me ouvindo, né, eu acho. Não escuto, mas ah, então... ela pode contar e depois vocês meio que resumem pra mim. Você quer falar, Lu? Posso falar, mas a história é meio grande pra resumir pra ela, eu acho. Mas vou lá, vou falar. A minha mãe, ela tava grávida de mim, a primeira filha, né? E aí ela foi fazer um exame de rotina, normal. Só que, chegando lá, acho que ela tá caindo, né? Lu, tem algum problema, não sei se é com o seu Space ou com o da Mayara, mas o seu toda vez dá algum problema. Mas vocês estão me escutando? Ou não? Eu tô. Eu tô. Vamos fazer o seguinte, vamos passar então o descer. Sexto, Ingrid. Vamos, porque caiu ela. Vocês querem... Alguém quer ler, gente? Eu tô tentando poupar a voz por causa do show de hoje à noite. Você consegue, Ingrid? Porque eu tô sem o livro, consigo. Eu tô só pelo celular. Consigo. Então vamos lá. Tu respondes ao que percebes, e como percebes, assim te comportarás. A regra de ouro te pede que faças aos outros o que queres que façam a ti. Isso significa que a percepção de ambos tem que ser acurada. A regra de ouro é a regra para o comportamento apropriado. Tu não podes comportar-te apropriadamente a não ser que percebas corretamente, já que tu e o teu próximo sois membros iguais de uma família. Assim como percebes a ambos, assim farás a ambos, a partir da percepção da sua própria santidade. Ingrid? Deves olhar para a santidade dos outros, ouviu? Alô? Eu tô ouvindo. Jorge, tá acho que ouvindo só tu eu? Que não tá ouvindo. Não. A Mayara ouviu. Vocês estão Eu tô ouvindo, ouvindo, pessoal? Bota aí eu... nos comentários. Ai, pode desligar aí, fazendo favor. Eu? Não, você não. Eu falei que tava falando com meu pai, porque ele deixou a TV ligada. Eu acho que tá todo mundo ouvindo. Eu acho que talvez seja só o da Georgia. Que... Voltou. Não tá ouvindo, Vocês conseguem Georgia? me ouvir? Sim. Agora eu tô ouvindo vocês normal também. As outras meninas que subiram tentaram falar já? Vocês estão me ouvindo? Eu ouvi. Você ouviu, Mayara, Fefe? Não ouvi ninguém. Menina do outro fã-clube, tenta falar. Metamorfose, tenta falar alguma coisa. Não tô ouvindo ninguém. Eu tô ouvindo. Eu ouvi também, não sei se a Mayara ouviu. Eu só escuto vocês duas. Eu não sei qual é o bug desse Space, não, que não tá subindo a voz das pessoas pra você. Não sei se são só os primeiros minutos que a pessoa sobe e depois continua funcionando. Não Mas tá sei. algo desse tipo. O pessoal que tá ouvindo tá me mandando mensagem aqui falando que pra eles tá normal o Space. Eu acredito então segue, Ingrid. Eu acredito que seja alguma configuração no Twitter da Mayara, porque fica normal para todo mundo, acho que menos para ela. Depois você me ajuda com isso, Ingrid. Tá bom, te ajudo. Tu vai comentar sobre esse, Mai? Segue, primeiro termina e a gente vê. Faz a leitura dele, Ingrid.
por favor. Eu não tô ouvindo ninguém, tá? É porque acho que a Ingrid não tá falando. Eu, você consegue, né? Sim. Acho que a Ingrid não tá falando. Eu acho que talvez ela tenha caído. Ou esteja ruim, oscilando. Eu também não tô ouvindo aqui. Não sei se Você ela... consegue falar? Eu não, porque eu tô só com o celular. Meu computador tá lá embaixo no carro. Eu tô com medo de descer e cair a internet. Você me ouve, Mayara? Então, vou lá. Tu respondes ao que percebes, e como percebes assim te comportarás. A regra de hoje te pede que faças aos outros o que quero que façam a ti. Isso significa que a percepção de ambos tem que ser acurada. A regra de ouro é a regra para o comportamento apropriado. Não podes comportar-te apropriadamente a não ser que percebas corretamente, já que tu és o teu próximo, sois membros iguais de uma família, assim como percebe a ambos, assim farás a ambos. A partir da percepção da tua própria santidade, deves olhar para a santidade dos outros. Nossa, isso vai além da questão só bíblica, né? Eu fiz terapia por mais de 3 anos e a gente vê que em tudo na vida a gente reage de acordo com o que a gente percebe, né? A terapia trabalha muito isso, sobre você olhar evidências e não as suas crenças e tudo mais. Eu acho que a gente baseia e pauta as nossas decisões, as nossas atitudes na nossa percepção de tudo. E nem sempre, se a gente não tiver um olhar saudável das coisas, a gente está percebendo as coisas como realmente elas são, né? A gente está olhando aquilo de acordo com o que, com o nosso olhar, com a nossa vivência. Eu acho que isso é algo fundamental da gente trabalhar, até fazer uma terapia, estudar sobre, para que você comece a conseguir olhar para as circunstâncias e para as situações com uma percepção mais clara, né? Porque alguém do Fandom postou essa semana algo assim, tipo, pessoas feridas ferem pessoas. Pessoas curadas curam pessoas, mas por quê? Porque a pessoa ferida, ela tende a receber e enxergar aquilo com a dor dela e ela repassa aquilo, ela reage, né? E a pessoa não, quando ela tá curada, quando ela tá saudável, mesmo que venha algo talvez ruim, que incomode, ela vai olhar para aquela situação e ela vai reagir de uma maneira diferente. Ela vai tentar trazer cura ali onde, por exemplo, teve um conflito, ela vai tentar pacificar, ela não vai explodir junto, entendeu? Eu acho que isso vai até além da questão só religiosa, bíblica e tal. Isso é uma questão até terapêutica mesmo, né? Menina, Eu acho que assim, tá escutando? tratar o próximo como você queria ser tratado, né? Sim. Olhar com um olhar de amor, né? Amar o próximo como a si mesmo. Então vamos lá, vou seguir, tá? Sim. Só falar, as meninas que ela não tá ouvindo, mas que estão de orador, qualquer coisa vocês falam e eu refalo, tá? Tá bom. Tá dando para escutar? Tá bom. Eu ouço vocês, mas a Mayara não. Então, sobre esse trecho, eu acredito que tenha muito a ver com Milagre, empatia cuja também. mente Peraí, está Mayara, pronta que ela tá para falando. isso. Peraí, Mayara, a Fefe tá falando junto com você, deixa. Só um É a pouquinho. Rafa. Oi? Tá. É a Rafa. Oi, Rafa, desculpa. Então, eu acredito que tenha muito a ver com a empatia, sobre olhar o outro com amor, da mesma forma que nós gostaríamos de ser tratados, né? Ela falou que essa parte ela sentiu que tem relação com a empatia, né? Com você olhar para o outro como você gostaria de ser olhado. A mesma coisa é igual a Mai tinha falado também. A Maiara tinha falado. Acho que. Mais alguém? Não, só acho que. Devemos seguir. Pode seguir. Então vamos lá. Milagres surgem da mente que está pronta para eles. Por estar unida, essa mente vai a todos. Mesmo sei que o próprio trabalhador. Peraí. Milagres surgem da mente que está pronta para eles. Por estar unida, essa mente vai a todos. Mesmo sem que o próprio trabalhador de milagres saiba disso. A natureza impessoal dos milagres
deve ser a fase da expiação em si mesma, ser uma só, unindo todas as criações com seu Criador, como a expressão do que és na verdade. O milagre coloca a mente em um estado de graça. A mente, então, dá boas-vindas com naturalidade ao anfitrião interior e ao forasteiro do lado de fora. Quando acolhes o forasteiro, ele vem a ser teu irmão. Vou ler de novo, tá? Sim. Milagres surgem da mente que está pronta para eles. Por estar unida, essa mente vai a todos, mesmo sem que o próprio trabalhador de milagres saiba disso. A natureza impessoal dos milagres deve-se ao fato da expiação em si mesmo ser uma só, unindo todas as criações com seu Criador, como uma expressão do que é, na verdade, o milagre coloca a mente em um estado de graça. A mente, então, dá boas-vindas com naturalidade ao anfitrião interior e ao forasteiro do lado de fora. Quando acolhes o forasteiro, ele vem a ser teu irmão. Bem, eu acho que... Agora eu falo que às vezes, mesmo sem o próprio trabalhador de milagres, que eu acho que é Deus, sem saber, se a nossa mente está preparada para receber o milagre, a gente vai receber. Sim. Que a natureza... Muito interessante nesse livro, que tudo que você fala nele, a gente consegue associar alguma coisa que tem na Bíblia, sabe? Certo. E tem um exemplo bem, bem prático na Bíblia disso, que é quando Jesus ele está andando no meio de uma multidão, e a mulher do fluxo de sangue, ela toca em Jesus, e ele para, e ele fala assim, ó, alguém me tocou. Aí você fica pensando, né, no meio de uma multidão, todo mundo devia estar tocando ele. E aí os discípulos questionam ele, mas como assim, né, alguém te tocou? E ele fala assim, não, de mim saiu o poder. Ou seja, ele não estava nem consciente do que estava acontecendo, porque ele estava no meio de uma multidão, mas a mulher tocou nele com tanta fé de que ele poderia curar ela, que ela recebeu a cura, e ele percebeu aquilo e teve aquela consciência, tipo, alguém me tocou e de mim saiu o poder. A Bíblia fala bem assim. Que E coisa linda. é muito interessante, porque bate exatamente com o que você acabou de ler, né? Muitas vezes a nossa fé ela vai ser tão grande que o próprio Deus vai liberar milagre dele, vai sair poder, e dessa maneira, que ele vai falar, alguém me tocou, né? Alguém, e aí, partindo do que a Ariadne explicou, de que a criação somos nós, né, nesse livro, é isso mesmo, é a gente ter uma fé tão grande, capaz de tocar Deus e alcançar algo do mundo espiritual, ainda que voluntariamente, porque Jesus não fez voluntariamente, ele não parou e falou para ela, ó, seja curada. Não, ele só percebeu, alguém me tocou. E que a gente consiga ter fé e ter tamanha convicção de Deus que a gente possa alcançar milagres assim, ainda que o dispenseiro de milagres, né, o trabalhador de milagres que é ele, não esteja percebendo aquilo. Tá conseguindo me ouvir? Agora sim. Eu entendi isso também. Eu vou... Mayara. Oitava, alguém quer ler? Eu acho que a Mayara não te ouve mais, Ingrid. Não percebi isso. Beleza. Eu vou só tentar subir a galera, mas estávamos explicando aqui um negócio que talvez não funcione. Depois que sobe mais 500 pessoas, só as 500 primeiras que tu consegue adicionar para falar. Ah, entendi. Eu até ia falar para você fazer um teste, tipo, alguém que não tava, ela não estava ouvindo de co-host, para ver se funcionaria, mas no caso você está de co-host e não funcionou, então deu na mesma. Aí acaba aqui dando a mesma. Pode ler, Mayara. Que o milagre possa ter efeito sobre os teus irmãos que possas não reconhecer, não concerne a ti. O milagre sempre te abençoará. Os milagres que não te foram pedidos não perderam seu valor. Ainda são expressões do teu próprio estado de graça. Mas os aspectos de ação do milagre vão ser controlados por mim, devido à minha completa consciência de todo o plano. A natureza impessoal da mente voltada para o milagre assegura tua graça, mas só eu estou em posição de saber onde eles podem ser concedidos. É,
Deixa eu ver. Eu tava pensando em uma coisa assim. Eu vou chegar... ler de novo, tá? Pode. Que o milagre possa ter efeito sobre os teus irmãos que possas não reconhecer. Não concerne a ti. O milagre sempre te abençoará. Os milagres que não te foram pedidos não perderam seu valor. Ainda são expressões do teu próprio estado de graça, mas aspecto de ação. Alô? Do milagre deve ser controlado por mim, devido à minha completa consciência de todo o plano. A natureza impessoal da mente voltada para o milagre assegura tua graça, mas só eu estou em posição de saber onde eles podem ser concedidos. Eu acho que é Jesus Cristo falando, não é? Sim. Eu acho que muitas coisas nesse livro, eles falam em primeira pessoa, né? E como ela disse, ela foi inspirada pelo Espírito Santo, e eu creio nisso. Eu creio que o Espírito Santo, ele é o mesmo ontem, hoje, e vai ser até o final dos tempos. Ele vai continuar trazendo inspiração e vai continuar movendo em pessoas para que a obra dele seja feita. Eu acredito nisso. Né? Então eu creio que quando eles falam assim, às vezes em primeira pessoa, é isso, porque Deus, Jesus e o Espírito Santo, para mim, é a mesma pessoa, eles é um Deus triuno, né? E às vezes ela traz algumas revelações assim, bem, bem em primeira pessoa mesmo. Mas você entendeu então que. Eu vou ler de novo, tá, gente? Eu entendi assim, deixa eu tentar falar, vamos ver se você concorda. Eu entendi que, assim, muitas vezes a gente não vai nem saber, assim, a gente não vai ter pedido aquele milagre, a gente não vai ter a intenção de receber aquilo, mas Deus, ele vai nos dando coisas porque ele tem total consciência do plano dele e daquilo que a gente de fato precisa, daquilo que de fato faria diferença na nossa vida, porque muitas vezes a gente olha, né, com o nosso olhar humano, a gente olha só uma parte, Deus vê o todo. Então, às vezes, até aquilo que a gente acha que está perdendo, em Deus pode ser um milagre de um ganho. Não sei se você já viu uma imagem na internet que tem uma menininha que ela está escondendo um ursinho pequenininho, assim, e que ela não quer dar, e tem Jesus com um ursão grandão para trocar com ela, e ela não quer soltar o ursinho. Ah, já vi, já. Então, acho que às vezes a gente, como homem, a gente não tem noção, né? A gente não quer abrir mão das pequenas coisas, e a gente pede coisas também, que seria aquele ursinho pequenininho, e Jesus, ele às vezes faz outras coisas e pede aquilo pra gente, mas porque o plano dele é vendo todo. Ele sabe que lá na frente vai ter o ursão, né, esperando a gente. Então, vou repetir. Tá. Agora você dizer com a visão, né, de Jesus. Que o milagre possa ter efeito sobre os teus irmãos que possas não reconhecer, não concerne a ti. O milagre sempre te abençoará. Os milagres que não te foram pedidos não perderam seu valor. Ainda são expressões do teu próprio estado de graça. Mas o aspecto de ação do milagre deve ser controlado por mim, devido à minha completa consciência de todo o plano. A natureza impessoal da mente voltada para o milagre assegura tua graça. Mas só eu estou em posição de saber onde eles podem ser concedidos. Meu Deus. Estão ouvindo, gente? Sim. Consigo tão ouvir. Estão ouvindo, gente? Sim, eu estou ouvindo. É isso que a gente falou, né? George, eu já dei o livro, tá? Tá no teu WhatsApp, só tô abrindo, que o Space não caiu. Eu tô com medo de sair, entrar no WhatsApp e eu cair e não conseguir mais falar também. Aí ela não vai ouvir mais ninguém. Não, não, fica aqui. Space, não. Por favor. Entendeu? Entendi. Alguém mais quer falar alguma coisa? Alguém entendeu alguma coisa diferente para eu passar para ela? A galera tá comentando muito, tá botando nos comentários as coisas, ela pode ler os comentários. A fada cubana pediu para subir ela, mas eu não sei se ela entrou entre os primeiros, ela consegue falar, então, se for esse o caso. E se você puder tentar subir ela, que ela quer falar. Vixe, não sei como é que faz isso, não. Fadinha. Ingrid. Aí, subiu. Tenta falar, Esther.
Oi, gente, estão me ouvindo? Você ouve a Stephanie, Mayara? Não. Não, não ouve, deu na mesma. Acho que é Mayara, você tá escutando? Vamos fazer o seguinte, eu vou ler o último dessa parte, né? Que é do... Que é a expiação em milagres. E aí eu vou tentar entrar pelo Twitter, tá? Ou pelo Instagram, tá? Mas eu acho... Ô, Georgia, fala com ela que eu inicio um space aqui e ela entra. Espera só um pouquinho, Mayara, que a Ingrid tá pedindo pra eu te falar uma coisa. É. Ela falou que quando for pra acontecer isso, ela vai iniciar ela, o space, e aí você entra, que ela acha que acho que talvez dê mais certo. Tá. Oi, gente, do nada a Mayara me subiu aqui, então, gente. Então vamos lá. Eu acho mais fácil... do que o Instagram. O Instagram, na verdade, da última vez que você entrou, eu não conseguia nem enviar a solicitação. Falava pra mim que não ia. Sério? Não ia nem solicitação, nem comentário meu. Não foi nenhum. Ficava todo usando eu. Fala pra ela. Ixi. Que no Instagram é muito ruim pra quem acompanha em PDF. Então vamos lá. Não dá pra no nome. Milagres são seletivos só no sentido de que são dirigidos para aqueles que podem usá-los para si mesmos. Já que isso faz com que seja inevitável que eles os entendam a outros, é soldado uma forte cadeia de expiação. Todavia, essa seletividade não leva em conta a magnitude do milagre em si, porque o conceito do tamanho existe em um plano que é em si mesmo real, já que o milagre tem por objetivo restaurar a consciência da realidade. Não seria útil se fosse limitado por leis que governam o erro que ele tem por objetivo corrigir. Milagres são seletivos só no sentido de que são dirigidos para aqueles que podem usá-los para si mesmos, já que isso faz com que seja inevitável que eles os estendam aos outros, é soldado uma forte cadeia de expiação. Todavia, essa seletividade não leva em conta a magnitude do milagre em si, porque o conceito de tamanho existe em um plano que é em si mesmo real. Já que o milagre tem por objetivo restaurar a consciência da realidade, não seria útil se fosse limitado por leis que governam o erro que ele tem por objetivo corrigir. E aí, gente? Eu tava falando... Alguém quer falar alguma coisa para eu passar para ela? Tá dando para escutar? Eu tô ouvindo. Pode falar, gente. Mayara, você tá ouvindo? Não, né? Não, a Mayara não ouve, mas... Cara, ela não ouve ninguém. Acho que ela não ouve nem quem entrou no começo. Então passa pra ela, Jorge. Pode falar que eu passo. Fala o que você for falar mesmo. Qualquer coisa eu te corrijo. Eu tava pensando, eu já tinha tentado falar isso da outra vez, mas quando a Mayara não tava me ouvindo, né? Foi o dia que eu fiquei também nessa situação. O milagre, a partir do momento que a gente vive um milagre, ele traz pra gente a consciência da presença de Deus, né? Às vezes a gente acha que a gente está sozinho, a gente acha que a gente está andando só por conta da dificuldade, das circunstâncias. E a partir do momento que você vive um milagre, que você vive qualquer tipo de milagre, né? Porque quando a gente fala de milagre, não necessariamente é uma cura, alguma coisa. Às vezes é uma transformação interna. Às vezes é uma mudança de mentalidade. E ele traz a gente para essa consciência da realidade, né? Daquilo que Deus tem para nós, né? E eu acho que o milagre ele tem esse poder de aproximação e de transformação da mente. Acho que o maior milagre até é esse, inclusive, né? Que é mudar a nossa mente, mudar a nossa visão e nos trazer de volta para o foco. E aí tem a questão dos pares, né? De você levar isso para outras pessoas, que ele fala aí. A partir do momento que você vive um milagre, a tendência é que você enxergue as coisas da maneira mais correta e você consiga transmitir essa visão, transmitir essa ideia para quem está à sua volta, né? Você vai conseguindo levar para as pessoas essa realidade também. A Bíblia fala assim que um fruto podre, ele estraga o resto todo, que o pouquinho de fermento, ele leveda toda a massa, né? Então, quando alguém está um pouquinho contagiado, alguém está animado, alguém está enxergando correto, ele tende a levar toda a massa para aquela visão, para aquela direção, né? Agora, quando às vezes, muitas vezes tem um que não tá bem, que tá ferido, ele leva todo mundo também pro buraco junto.
Então a gente sempre precisa dessa consciência. Mais alguém quer falar alguma coisa para mim? Para eu falar? A Mayara não está citando nem a Ingrid? Não, só eu. Não, a Ingrid. Olha, eu vou falar o seguinte, eu vou desligar agora, que eu vou terminar de fazer a maquiagem aqui, e vou voltar no Instagram, tá, gente? Porque eu tô vendo, conectando, solicitado, conectando, e eu não tô conseguindo falar com todo mundo. Gi, né? Fala pra ela que no Instagram é muito você, rico, quem lê em PDF. Aí, Eu vou terminar minha maquiagem e vou terminar pelo Instagram, tá? Certo. É, o pessoal tá falando que no Instagram eles não conseguem acompanhar o PDF, mas aí eu acho que a Mayara vai lendo, né? A gente vai participando como der. Sim, eu prefiro. Tá bom. Tá? É, aí, tranquilo. Aí eu não sei se eu consigo participar, porque da outra vez eu não consegui mandar nada pra você, nem comentário nas perguntas, não ia nada. Acho que era muita gente, aí o meu ficava dando erro, sabe? Vai dar, certo. Vamos agir. Não, eu acho que assim, Deus vai trazendo as pessoas certas na hora certa para falar para aquelas pessoas que precisam ouvir. Então, quem conseguir vai ser de Deus também. E uma bênção. Amém. Então tá bom, gente. Até mais tarde, tá? Na hora que eu tiver mais organizado aqui. Quando tiver melhor a ligação, aí eu chamo vocês, tá? Fala oi, Mayara. Oi, Mayara. Ele tava doidinho, peguei ele na escola hoje, ele falou assim pra mim, vamos madrinha no show da Maraísa hoje. Ele fica doidinho. Então tá bom, gente, tá bom. Agora eu volto então, tá? Tá bom, um beijo. A gente se vê lá no Instagram, beijo. Vamos, vou tá lá. Tá bom, beijo. Não sei.